Fala aí pessoal, beleza? Aqui está falando Arthur Ferraz do canal Arthur Tutor Gamer. E hoje pessoal eu trago para vocês uma notícia aí que eu acabei vendo há pouco no site da UOL Jogos, que sim, como podemos ver no título, o PES 2018 vazou em mídia física do Brasil. Essa notícia que está se espalhando aí por todas as redes sociais, grupos do WhatsApp, enfim, parece ser sim verdadeira. Porém, o jogo ainda não está com o modo online ativado, que será ativado aí somente após o lançamento do jogo. Mas podemos ver vários mods do jogo aí que eles deixaram. As pessoas que compraram aí estão com o jogo em mãos, tiraram foto e postaram aí nas redes sociais. Então saiu a notícia que eu estava tendo há pouco tempo, era que saiu sim, mas apenas para versões do Xbox 360 e o Xbox One. Mas eu acho sim que saiu para o PS4, como acabamos de ver aí na imagem anterior. Então pessoal, para PC ainda não saiu, não saiu demo nem nada, só em mídia física para a versão aí do Xbox 360 e Xbox One, beleza? Então esse foi o vídeo de hoje aí, acabei de ver essa notícia e resolvi trazer para vocês aí que sim, vazou aí o PES 2018 em mídia física, beleza? Então é isso pessoal, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha esse vídeo aí nas redes sociais. Um forte abraço, valeu, fui!